Bom dia, amigos do YouTube. Elvio Divino falando da cidade de Uberlândia, Minas Gerais, Triângulo Mineiro, Brasil, uai. Lave seca Samsung, reclamação, barulho para centrifugar, barulho muito alto para centrifugar. Então, pessoal, olha aqui, ó, o que é, ó. Ó, olha o rolamento aí, ó. Rolamento. Esse aqui é o retentor, ó. Retentor, rolamento. Olha aí, ó. Ele vai aqui, ó. Quebrou e o cliente continuou usando. Foi detonando tudo, ó. Olha a situação desse rolamento aí, ó. O que eu vou fazer aqui agora? Limpar aqui tudo, trocar rolamento da frente, rolamento de trás e retentor, entendeu? Olha aí, ó. Quem acha que é fácil trocar, a máquina aí toda desmontada, ó. Olha aí, ó. Aqui, ó o cesto aí, com o eixo tripé. Vou limpar tudo certinho, lavar, montar novamente. Se inscreva no canal, deixa seu like. Que o Senhor nos abençoe para todo sempre. Que assim seja. Amém.